que tá tudo bem a gente ter reações diferentes com as mesmas leituras, mesmo que a gente seja muito parecido com o outro, né? Eu tô numa toada ultimamente de ler livros fora da cultura ocidental, né? Livros da cultura oriental. Eu li Peitos e Ovos, por exemplo, que foi um livro que, nossa, para mim é o melhor do ano até agora, se não um dos melhores que eu já li. E venho falando sobre ele há um tempo, inclusive na vida real, não só aqui na internet, né? Eu li também Querida Combine, para ver se eu também era impactada da mesma maneira. Tenho lido mais Murakami, que já era um autor que eu lia muito. Que mais que eu li nessa pegada? Os Prantos do Mercado. Então, assim, tenho seguido isso para tentar me ver mais próxima dessa cultura, entender um pouco melhor como funciona e essa narrativa que é muito diferente da nossa, né? E não se fala em outra coisa a não ser esse livro aqui, o Amêndoas, né? Da Won Pyung-son, que é uma escritora, uma autora da Coreia do Sul. Uma coisa interessante é que ela conta nos agradecimentos que ela teve a ideia para esse livro quando ela teve uma filha, e aí a filhinha dela, a bebezinha, estava no berço e ela ficou olhando para aquele ser lindo, maravilhoso que ela tanto amava, e ela ficou pensando assim: será que se eu soubesse a partir de agora que ela vai se transformar num monstro, não num monstro no sentido literal, né? Mas num monstro assim, num ser humano desprezível, será que eu seria capaz de amá-la? E isso é um bagulho muito legal, né? Então ela cria esse livro com dois protagonistas, com dois personagens que são monstros num quesito social, cada um por um motivo. Né? E é um livro infanto-juvenil, isso é bem importante também de vocês saberem, não que faça diferença na leitura, talvez faça um pouquinho. E aí também por isso ela cria vários clichês. O livro tem muito clichê, não vá esperando uma literatura pesada sem final feliz. Vai ter final feliz, né? Desculpa aí te falar. Mas é um livro pesado ao mesmo tempo. Só que. Calma aí, que eu já vou chegar lá. Eu vou falar da história, né? O livro conta, então, o livro é narrado em primeira pessoa pelo Yoon-ji, que é esse menino de 16 anos, que ele tem uma doença que chama alepsia, eu acho, como que é o nome? Alexitimia, que é uma doença que ele não consegue, uma doença neurotípica que existe de verdade, mas é super rara, onde ele não consegue demonstrar emoções e tampouco senti-las. Ele consegue sentir dor física, mas ele não consegue sentir medo, sentir tristeza, alegria. E portanto ele não consegue mostrar no rosto dele rir das coisas ou demonstrar. As pessoas, os colegas dele de classe o chamam de psicopata, né? Porque ele não tem nenhuma reação. O livro já começa então com ele narrando do futuro. Fica muito claro que ele está narrando de um período que ele já passou por tudo isso, que ele está relembrando o passado. Então ele fala, ele conta dessa mãe que ele tem, que é uma mãe solteira, uma mãe solo, né? Que o cria e que o pai dele sumiu. E que é uma mãe muito amorosa, mas que também ele sente que ele é um peso para essa mãe. E que ele vai começar a narrar a história pra gente a partir do momento que a mãe descobre, tem certeza, que o pior momento da vida dela aconteceu, que é que ele é um monstro, né? Que ela tem um filho que é um monstro. Ele apanha e alguma coisa acontece e ele não sente nada, ele não é capaz de sentir nada. Mas o plot do livro não está necessariamente aí. O ápice do livro, o momento do livro não é necessariamente aí. O momento do livro, que eu não vou contar, apesar de estar na orelha, é que acontece uma coisa muito grave com a mãe e com a avó, e esse menino não tem reação. Só que antes disso acontecer, a gente já tem essa mãe e essa avó tentando treiná-lo para que ele tenha essas reações emocionais. Então, vão distribuindo post-its pela casa, falando quando alguém agir, botar o lábio para cima, isso significa sorriso, significa que a pessoa está alegre. Quando alguém usa uma voz assim, significa que a pessoa está sendo carinhosa. Essas coisas que para a gente parecem básicas, né? E ditas como normais. Só que para ele não é normal, né? E ao mesmo tempo, a gente tem também os dramas dessa família coreana
sem dinheiro e que elas abrem um sebo. Então, dessa mãe solo também, que tenta agradar essa avó, que é uma avó bem estranha, mas que ao mesmo tempo cuida muito bem do neto, parece que ama o neto, chama ele de monstrinho no sentido carinhoso, né? E ele até percebe que tem um carinho ali, mesmo sem saber exatamente o que é carinho. E a mãe, pra sobreviver, então, cria um sebo também, né? Constrói aí esse sebo, começa a vender livros, e é também a literatura que consegue fazer esse personagem entender um pouquinho melhor o ser humano, mas também ao mesmo tempo ele fica sem entender, porque para ele, de novo, não é normal, para ele é atípico, porque ele não sente aquilo. Não tem como ele saber o que é risada se ele não acha engraçada, tipo isso, sacou? Porque ele nem sabe o que é engraçado. Então ele começa a fazer as coisas que os post-its mandam para ele, dizer, por exemplo, obrigada, obrigado no caso dele, né? Dizer não tem de quê, ou dizer eu te amo, essas coisas assim, que até é uma frase que uma hora ele fica falando, acho que é super valorizada, não sei porque as pessoas se matam por causa do eu te amo, né? Que história é essa? Mas a literatura também vai ajudando ele nisso, e aí até que acontece essa tragédia aí. E ele é posto num lugar do maior psicopata da história, justamente porque ele não teve nenhuma reação. A partir daí, ele conhece um menino, e esse menino é o contrário dele, é o antagonista dele, praticamente, porque é um menino que tem problemas sociais, que é o rebelde, que ele foi sequestrado quando era pequeno, então ele ficou em lares adotivos, então ele é um menino que gosta, que comete pequenos crimes, que é violento, que nunca presta atenção na aula, que quer bater em todo mundo, quer bater inclusive no protagonista, mas ele tem uma descarga emocional que é assustadora. Justamente a descarga dele vai através da violência. E de alguma maneira, o protagonista entende isso, né? E mora nesse lugar, então nessa relação dos dois e nesse menino narrando isso pra gente, né? E também narrando depois a relação com uma outra menina. É uma história de família, é uma história de amizades, é uma história cultural, é uma história pra gente se perguntar sobre o que é normal, o que é que não é, perguntar o que é que é pra gente também agradecer ao que a gente tem, sabe esse tipo de coisa? Eu acho que eu já deixei claro, mas você vai ter que se inscrever aqui no canal pra gente continuar conversando, entendeu? E comentar também. Eu vou pedir aí umas coisas certinhas, porque, assim, vou dar um spoiler. Eu não curti tanto um livro que todo mundo gostou muito. Vai ser um dia, livro interessante, mas eu lia e por ele também não sentir. Isso eu tenho que dar o braço a torcer para o autor, assim, por ele não sentir as emoções, as metáforas que ele usa são sensacionais, assim. Eu marquei, as poucas partes que eu marquei são partes, assim, que ele usa metáforas muito bonitas, né? Da cara que a pessoa tá fazendo. Então, ele descreve o que ele está vendo, sem saber o que a pessoa tá sentindo, porque ele mesmo não sente, mas o jeito que ele descreve a gente sabe. Que a pessoa tá com raiva, que a pessoa tá triste, que a pessoa tá chorando, né? Então, isso é muito legal. Só que aí tem um problema. Eu achei. Porque é um livro pesado, é um livro que fala de problemas sociais muito graves, e é um livro que toda hora eu esperava que ia vir um soco, o soco vinha, mas logo depois vinha um carinho, e era um carinho que pra mim descaracterizava o soco anterior.
E aí eu imediatamente eu fui falar com a Mel, porque eu fui ver o vídeo da Mel do Literatura, e falei assim, amiga, pelo amor de Deus, ela falou que é o livro do ano pra ela, da vida dela, e eu falei, me convença, me ajude a entender, porque eu não tô conseguindo. Porque assim, entendi, beleza. E a autora, no final, é muito importante ler o agradecimento da autora depois, que a autora fala, inclusive, que ela criou clichês por um motivo, né? Ela chegou à conclusão que ela precisava criar essa história para que tocasse a gente de várias idades, né? E que pra gente também. Que a gente tentasse pensar nos feridos. Ela até fala isso, acolham os feridos, né? Acolham os que a gente não entende dentro de um aspecto normal. Mas eu fiquei me sentindo absolutamente anormal. Porque eu não gostei. E aí esse livro também foi indicado por dois integrantes do BTS, né? No reality que eles fazem. Inclusive virou uma música, parece, e tudo mais. Eles costumam indicar livros ótimos. Já li outros livros que foram indicados por eles. E talvez por isso também que esse livro tenha feito tanto, tanto sucesso. Esteja fazendo tanto sucesso e vendendo tanto. Mas... Assim, não é um livro ruim, é um livro ótimo. Inclusive, vou dar para minha irmã esse livro. Minha irmã tem 16 anos, ama o BTS, ama K-pop. Eu acho que é mega voltado para a idade dela, mas o livro da minha vida não, e tem três marcações. Mas estou me sentindo um pouco culpada. Logo eu, que tenho uma vida. Que tem uma história de vida um pouco sofrida e que amo esses livros sofridos e que também gosto dos livros que também me deixam mais tranquilinha, eu não senti. E aí eu fiquei falando, meu Deus do céu, será que tudo bem? Porque pessoas que são muito parecidas comigo, como a própria Mel, amaram e eu não, sabe? Mas é interessante, é um livro quase. Pra gente pensar um pouco mais. E talvez eu tenha gostado mais dele do que eu tô pensando, porque eu tô falando bastante a respeito, né? Enfim, me digam aí se vocês já leram, se vocês gostaram, ou não, desse livro. E se vocês têm isso com algum outro livro que todo mundo gostou e você achou ok. Não precisa falar nem que você não gostou, mas você achou ok. Até semana que vem. Tchau.